Olá, boa tarde. Eu sou Roberto Camargo e sigo com você em mais um Governo Agora. A implementação das escolas cívico-militares no país foi regulamentada hoje. A adesão de estados e municípios será voluntária. O Ministério da Educação dobrou a oferta de escolas cívico-militares para todos os estados brasileiros. A meta agora é implantar 216 escolas neste modelo até 2023. Serão implantadas 54 por ano. Você tem um senso de coleguismo, elas têm orgulho de ir para a escola, chegam disciplinadas, fazem fila, cantam. Você vê a cara das crianças e o resultado das notas é muito acima da média. O novo modelo vai funcionar a partir do ano que vem. O investimento previsto é de 54 milhões de reais por ano. A ideia é que os militares atuem em tutorias e na área administrativa, sem substituir os professores dentro da sala de aula. Lá dentro, todos são iguais. Todos têm que aprender. Todos têm responsabilidade. O que nos tira da miséria e da pobreza, da ignorância, obviamente, é o conhecimento. Inicialmente, o modelo será levado para regiões que apresentam situações de vulnerabilidade social e baixos índices de desenvolvimento da educação básica. Os estados têm de 6 a 27 de setembro para indicar as escolas que poderão receber o projeto em formato piloto. Uma das condições estabelecidas pelo MEC é que estados e municípios apliquem uma consulta pública e a adesão ao programa é voluntária. A Embratur lançou hoje um pacote de ações para promover o Brasil no exterior. Uma das novidades foi a nomeação de 15 embaixadores do turismo. São brasileiros com projeção internacional que vão doar a imagem para atrair turistas. Um dos famosos escolhidos foi o jogador Ronaldinho Gaúcho, que tem 100 milhões de seguidores pelo mundo. Espero continuar aí em todo lugar do mundo onde eu passe. Né, falando bem do nosso país, convidando o mundo todo a vir para o nosso país. Então, é motivo de muito orgulho. E o governo agora fica por aqui. As principais notícias do governo federal você também encontra nas nossas redes sociais. Até a próxima edição.